Eu também, meu amor. Acho que já temos tudo. É, vambora. Tá esperando alguém, é? Não, mas que ideia. E aí? Chefe, é o delegado de polícia. O quê? O que eu digo, chefe? Espera aí. Malena, sai pela porta dos fundos e esconde bem a menina. Tá. Leva essas coisas daqui, vamos! Tá. Hein? Mande ele entrar. Sim, chefe. Entre, por favor. Me desculpe chegar tão cedo, senhor Garcia. Mas queria lhe informar sobre os últimos dados do acidente da sua família. Que descanse em paz. Muito gentil da sua parte. Só que tenho que sair e resolver muitos assuntos do meu irmão. Já conhece minha namorada? É. Muito prazer em vê-la. Igualmente. Eu gostaria também de conversar com a senhora. Ah, sim, sim, claro. Ah, por favor, sente-se. Eu não sei o que eu vou falar. Quem será esse moço? O automóvel ficou totalmente carbonizado. Mas já encontramos os restos do seu irmão e da esposa. Por favor, só me diz que eles não sofreram. Ah. Parece que morreram na mesma hora. Segundo os relatórios que temos, o impacto foi muito forte. Por favor, não me torture com essas informações. Meu irmão e eu éramos tão unidos. Desculpe eu perguntar isso. É rotina. O senhor trabalhava em alguma das empresas do senhor Afonso Garcia Marim? Não. Ia começar a tomar conta de algumas. Sabe, eu acabei de voltar dos Estados Unidos. Eu fiquei um tempo por lá. E eu vim ficar com meu irmão e a minha cunhada, que tão gentilmente me abriram as portas desta casa. Soube alguma coisa da Maria Belém, delegado? Por favor, diga o que descobriram sobre ela. Bom, de fato, como eu já expliquei, parece que estava no carro, mas não foram encontrados restos dela. Ai. Mas eu não posso garantir que esteja viva. Que precisamos saber? Não podem torturar a gente assim. Por favor, desloco, desloco. Nós não sabemos ainda. O quê? É que... É que... Vai ver, a Yolanda está no quarto. Vamos, Jonas, vamos procurar. Vamos. Pode estar se trocando. Yola, você está aí? Não respondeu. Vamos entrar. Sai, sai, sai da minha frente. Eu vi ela passando pela janela. Não me diga, madame. Eu vi. E o delegado, viu? Não, Deus me livre, ainda não. Mas se ele chegar a ver, você morre. E eu também. Então me ajuda a procurar. Maria Belém! Deixa de ser burro. Não chama pelo nome, só encontra, tá bem? Ah, tá. Desculpe, madame. Você não me falou como convenceu ela. Não foi com dinheiro, foi? É lógico que não, Pablo. Ah. Eu já sei que a corrupção pra você não cola. E também quem realmente a convenceu foi você, né? E eu? Ah, por favor. Você não viu como ela sorriu pra você? Ah, que isso. Eu só fiz mostrar a minha credencial pra que ela pudesse justificar a entrega desses documentos. Só isso. E por acaso ela te falou quando é que vai entregar isso? Não, não disse. Ah. Olha, ela tem que pesquisar arquivos de 6 anos atrás, Pablo. Por favor, não se desespere. Tá. Além disso, acho que já é hora de você pensar em refazer a sua vida. Só que tem uma coisa que eu não te contei. O quê? Tenho namorada. É verdade? É. Posso preparar o smoke? Não, não, peraí, relaxa, fica tranquilo. Nós nos damos bem e ela sabe o mesmo que você, que eu não penso em formar uma família até encontrar a minha filha. Por isso eu não quis me envolver com ninguém, mas... A Ana, é... ela se chama Ana. É, Ana Del Rio, é psicóloga e tem me ajudado muitíssimo a não perder a fé. Saiba que eu fico muito feliz, Pablo.
E mais ainda por ela compreender essa situação, porque não é fácil. Eu imagino que não. Mas para ela parece fácil. É que ela é tão, tão compreensiva, tão sensível, tão... É como eu posso dizer, especial. Já dá pra perceber que você está apaixonado, meu amigo. Você notou? É, claro. Que bom, garoto, que bom. Ai, oi. Foi correr mais tarde hoje? Ah, é que hoje eu não tenho que chegar tão cedo no instituto, porque a diretora marcou nossa reunião pra bem mais tarde. Ah, maninha, que pena de você. Eu sei que lidar com essa diretora não é assim muito agradável. Pois é. Na verdade, a Úrsula é uma mulher muito difícil. Ai! Opa! Bom, eu não sei como dizer. Ela é muito teimosa. Tudo tem que ser como ela quer ou se irrita. Ana, não pode. Olha, maninha, tem que ser bem inteligente para lidar com ela. Eu te juro que eu tento. Mas às vezes me desespero. Olha, eu vou tomar um banho, senão eu vou ficar atrasada, tá? E o Pablo não ligou? Uh-uh. É que hoje ele tinha que ir numa instituição de adoções. Ai, tomara que descubra alguma coisa sobre sua filha. Tomara. Essa busca já está terrível. Ah, mas com o ânimo do seu namorado, ele vai encontrar. Você vai ver. Espero que sim. Agora chega de conversa. Vai tomar banho enquanto eu faço o café. Ah, não. Eu não quero ir. Por favor, eu não quero ver a cara feia daquela dona Úrsula. Agora pro banho. Vamos? Pro banho. Anda logo, vai. Banho, não, banho. Tchau, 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 tchau. Não. Dona Úrsula, eu entendo. Não entende nada pelo que eu posso notar. É que, como a senhora estava tomando café, eu pensei que... Ah, Lucrécia, é como se você pensasse. Quando faz isso, faz errado. Eu não autorizei ninguém a trazer quadros novos. Então agora quero ver como vai fazer para cancelar esse pedido. Mas, Úrsula, os quadros já estão estragados. Vai dizer não... que não. Ainda servem os que nós temos. Não vou ficar gastando dinheiro do meu tio em besteiras. Por isso, até que ele volte de viagem e ele autorize, ficamos assim. E também... As meninas deste instituto não vêm até aqui para pintar quadros. Elas vêm para serem educadas. E é isso que importa. Eu não vou gastar com bobagens. Histérica. O que disse? Nada. O que foi? Me acompanhe. Está bem, Úrsula. Se quiser, eu reviso as salas para que você não se esforce. Então vamos logo. Andando! Menina! Ô, menina! Garota! Menina, vem cá, mas onde ela se meteu? Maria Belém! Ô, menina! Menina! Vem aqui rápido! Oi, Jonas, melhor não verem a gente. Deve estar por perto. Agradeço muito toda a sua atenção, delegado Ribeiro. Não, senhor Garcia, é meu trabalho. E quem me dera poder fazer mais por vocês e encontrar essa menina. É, o mais importante é encontrar com vida a Maria Belém. Ai, obrigada pela sua ajuda, seu delegado. E que Deus leve o senhor até a menina. Por favor. E quando tiver alguma notícia, avisa a gente, por favor. Pode ficar tranquilo, é o que eu vou fazer. Obrigado pela visita, delegado. Manteremos contato. Vou continuar com a investigação. Claro. Ai, que dor. Qualquer coisa que o senhor precisar para a investigação, por favor, pode me telefonar. Já que me disse isso, seria bom que me desse uma foto recente da menina. Uma foto? Claro que sim, eu mando entregar logo, logo. Se quiser, eu espero, já que estou aqui. Mas é que com tanto problema, não tenho a menor ideia de onde podem estar as fotos. Mas vou procurar e mando para o senhor.
É meu chofer que está revisando o carro. Não queremos mais acidentes. Entendo. Eu imagino. Até logo. São uns estúpidos. Eu não vou embora daqui, Jonas. Eu já pensei bem e nós não vamos embora daqui. Cadê você, Maria Melissa? Não podem ouvir a gente. Oi, Pablo. Tudo bem, Antônio? Tudo. Como vão as coisas? Bem, você ganhou a melhor de todas de novo. Ah, é que foi uma excelente reportagem. Suas reportagens quase sempre são boas. É, enquanto me derem boas notícias, eu faço o que eu posso. Falando em boas notícias, você foi à reunião na agência de adoções? Fui sim, o Turibe conseguiu para hoje cedo e nós fomos. E? E nós temos que esperar alguns dias para a busca. Então já conseguiu que pelo menos te deem alguns dados? É, já foi um grande passo. A advogada que nos atendeu disse que normalmente não dão esse tipo de informação, mas que vão nos ajudar. Cadê você, Onde será que essa menina se meteu? Eu não sei, eu já procurei dentro da casa e não tem ninguém. Tem que estar por aqui. É claro que tem que estar, mas onde? Aurélio! Pode falar, chefe. Procura ela na rua. Sim, senhor. Você acha que ela saiu, é? Ninguém fechou com chave, não é? Então ela pode ter saído. E se alguém a encontrar antes da gente, estamos perdidos. Ah, não. Nem pensar. Aurélio, procura! Mas só você para pensar em trazê-la aqui. Você é uma teimosa. Pra quê, meu Deus? Ah. Não podia! Ah, espera aí, espera aí. Calada! Começa! Ai, Jonas. Acho que meu tio ficou bravo. Deve estar por aqui. Mas me conta, como vão o Bruno e a Valéria? Ah, Bruno, terrível. Cada vez mais levado e também tem uma imaginação que eu nem te conto. Tem que ir visitar a gente. Ah, sim. Bruno tem saudade. Que isso, eu estive lá na semana passada. É, mas para um garoto uma semana é muito tempo. Se você não for logo, ele vai reclamar. Tá legal, eu vou sim, eu vou logo, eu prometo. E a Valéria? Ah, está igual. Não sei o que há com a gente, Pablo. Cada vez estamos mais afastados. Será que é o tempo que estamos casados? Não, Antônio. O tempo não tem nada a ver com isso. Se esforça. Tenta conversar um pouco mais com ela. Tudo bem, mas a que horas? Olha, eu juro que eu não tenho nem um minuto livre. E mais, a pressão dos acionistas em cima... com esse negócio que o jornal tem que ser cada vez melhor. Eu sei, mas tem que encontrar um tempo. Lembre-se que a sua família vem primeiro. É... Diz isso para os acionistas e para a Valéria, que não acredita em mim. Bruno, está na hora do seu remédio. Esse aí é o que eu gosto, mãe. Ai, meu amor, ainda está com febre, mas isso vai fazer passar rápido, você vai ver. E é bem gostoso. Esse aqui tem um gosto bom. Como está se sentindo? Bem, mãe. Que bom. Esse remedinho vai baixar a febre, mas hoje você não vai poder sair para brincar. Mas e se eu melhorar? Nada, nada. Você tem que ficar na cama para poder melhorar. Por isso não foi para a escola. Então pode ficar lendo tranquilo na caminha. Sabe de uma coisa? Já decidi que vou ser detetive. E quando você crescer, amor? Não, desde agora. E vai se chamar como desse livro? Não. Eu tenho que ter o meu próprio nome. É? Bom, eu vou me chamar... Eu vou me chamar... Ah, é. Sherlick. É, um investigador. Ah, muito bem, senhor. Mas preciso de um companheiro. Eu vou ter um companheiro que vai se chamar... Deixa eu ver. Ganso! Ah. O grande investigador Sherlick e seu ajudante Ganso. Ah, que maravilha, meu amor.
Com esse grande detetive por perto, eu acho que posso ficar bem tranquila. Mas enquanto não aparece um caso, meu filho Bruno pode descansar. Para que se sinta melhor. Vamos ter grandes aventuras, Ganso. Ah, você é genial, Sherlick. Damião! Pois não? Eu já disse pra você, Cacilda não presta mais. Mas, senhor, eu posso cuidar dela. Eu não vou gastar com remédio por uma égua que não corre mais, mas... esquece. Caramba! Sacrifica! Poxa, Cacilda, que maré brava. Agora sim ficamos sem sorte. Poxa vida. Tem certeza que não saiu? Não, chefe. Já olhei por muitas ruas. Não acho que ela iria tão longe. Você vai para esse instituto, queira ou não. É melhor você sair ou vai ser pior? Não, Jonas. Não, Jonas. Escutou isso? Sim, chefe. Vai procurar. Tá. Notícia que estamos recebendo do centro da cidade. Há um grande tumulto na área. Manifestantes Pablo, estão fazendo uma passeata pacífica. Acabaram de informar sobre o incêndio na fábrica de tecidos que fica na 20 de julho. Deixa que eu cubro. Tá. E traz o que puder, por favor. Só preciso de um fotógrafo. Claro, ele está lá embaixo. Valeu. Maria Belém! Oi, tio. Oi, lindinha. Já viram onde ela está? Já, Rogério, eu já vi, mas eu juro que ela não tava no carro. Ah, então o que é? É uma aparição? Vocês são dois idiotas. Rogério... Não. Olha, Malena, você está muito nervosa e está me deixando nervoso também. Olha, mas eu também procurei por toda... Procuraram muito mal e calem a boca. Ah, eu vou te levar para a nova escola que eu te contei. É que eu gostava da minha outra escola. Mas essa é melhor e você vai gostar mais. E também vai conhecer mais meninas. Olha, olha pra mim. Você acha que seu tio, que te ama tanto, vai te levar pra uma escola feia? Por que tenho que morar lá? Vai ser por pouquinho tempo. O titio precisa trabalhar e agora não posso cuidar de você. Mas só vai ser por um tempo. Depois, se você não gostar, volta para a escola que estava. Você promete? Eu prometo. Bom, senta aqui. Isso. Nós já vamos. Bom, eu já vou. E vocês, por serem idiotas, ficam aqui. Já vamos. Sentadinha. Isso. Bota o cinto, não esquece. Vamos, vamos, vamos. Onde você pensa que vai? Pra sala, diretora, é que... Silêncio, nada de explicações. Quando você já viu uma menina decente sair correndo da sala de aula? Nunca, diretora. Então sabe que não é assim, não é verdade? Muito bem. Então quero ver você andando tranquilamente para ir à sala de música. Sim, senhora. Assim que eu gosto, Romênia. Me desculpe, senhora. Já chegamos. É mais bonita por dentro. Vem, Maria Belém. Olha, essa é sua nova escola. Você sabe que é um instituto onde todas as meninas querem entrar? Teve muita sorte. Não parece escola, parece casa de fantasma, tio. Mas isso faz ficar mais divertido, não acha? Olha, uma casa velha tem mais lugares para brincar. Viu? Vamos.
Poxa vida, não gostei nada disso.